Hi everyone, espero que todos vocês estejam bem. Eu sou o professor Silvio e vamos começar a nossa aula cumprimentando o nosso intérprete. Hi Val! O objetivo da aula de hoje é falarmos sobre os adjetivos possessivos e vamos ampliar o nosso vocabulário. Começamos a nossa aula falando de casamentos. Let's talk about wedding. Então, o casamento. Se a gente for pensar, nós temos aqui a nossa imagem. Então, temos o casal, a Carol e o Tom. Temos Tom's mother, Tom's father e Tom's friend. Então, são os pais de Tom e os amigos deles. E do outro lado, temos Peter, né? Carol's mother e Carol's father. Do you like wedding parties? A gente sabe que está um pouco complicado, mas vocês gostam de festa, de casamento? Provavelmente nós sabemos que as mulheres gostam muito dos vestidos de noiva, né? E normally the food is wonderful and the music is nice. Do you agree with that? Toda festa de casamento, toda cerimônia de casamento, sempre a comida é muito boa, a música é muito agradável. E o que que vocês acham? Vocês concordam com isso? É sempre bom, às vezes, a gente sair, a gente fazer essas celebrações. Do you know these words? Então aqui nós temos alguns vocabulários relacionados ao casamento. Vocês vão fazer essa relação entre imagem e palavras. Então nós temos wedding cake, groom, bride and bouquet. Vou dar um tempinho para vocês organizarem essas palavras e a gente arretar. Observando o nosso exercício, vocês vão fazer a relação entre imagens e as palavras. Então nós temos wedding cake, groom, bride and bouquet. Organizando essas palavras, nós teremos groom, noivo, bride, noiva, bouquet, o buquê de flores e wedding cake. Aqui só lembrando vocês, pessoal, que quando nós falamos de noivo e noiva, groom e bride, são dentro da celebração do casamento, porque nós temos fiancé e fiancée, que também é noivo e noiva, mas isso no processo anterior ao casamento. Durante a cerimônia de casamento, o noivo passa a se chamar groom e a noiva passa a se chamar bride, ok? No nosso caso, nós vamos trabalhar com os adjetivos possessivos. O que são os adjetivos possessivos? Adjetivos possessivos sempre precederão um substantivo dentro da frase. Então, ele vai indicar, o adjetivo possessivo vai indicar que algo pertence a alguém. Então, por exemplo, nós temos: This is my book. Este é meu livro. She's doing her homework. Ela está fazendo a tarefa dela. E that boy is asking about his pen. Aquele menino está perguntando sobre a caneta dele. Observem que toda vez que nós tivermos um adjetivo possessivo, nós teremos em sequência o substantivo que vai indicar a posse. Então nós temos meu, dela e dele. Lembrando aqui que todas as vezes que nós formos utilizar os adjetivos possessivos, eles sempre farão a relação com os pronomes pessoais. Então, para cada pronome pessoal ou cada pronome subjetivo, nós teremos um adjetivo possessivo correspondente. Por exemplo, I, my, you, your, he, his, she, her, it, its, we, our, you, your, they, their. Então, nós temos aqui, por exemplo, eu, meu, você, seu, ele, dele, ela, dela, ele ou ela para animal ou objeto, dele ou dela para animal ou objeto, nós, nosso, seu ou seus, seus,
né? E eles ou elas, deles ou delas. Lembrando aqui que you pode ser tanto singular quanto plural, ok? Por exemplo, nós temos aqui também, podemos utilizar os adjetivos possessivos em perguntas em outras estruturas, como o exemplo que eu tenho aqui. What's my name? Qual é o meu nome? Ou what's your name? Qual o seu nome? What's his name? What's her name? Né? E nós temos, podemos também modificar a frase. This is our house. Esta casa é nossa. Ou this is their house. Ou também, this is my name, this is his name, her name, e assim por diante. Observem que sempre nós teremos no final da frase um substantivo e antecedendo ele, ou precedendo ele, nós teremos um adjetivo possessivo. Como eu disse para vocês, sempre indicando que algo pertence a alguém, ok? Agora, nós vamos completar o nosso texto utilizando as informações que estão ali, os adjetivos possessivos. This is Peter's sister. Her name is Carol. Então, nós já temos um exemplo aqui para vocês. Boyfriend's name is Tom. Tom and Carol have got a new flat. New flat in the main street of the town. Peter went to see sister's flat yesterday. He liked it a lot. Soon, Tom will be brother-in-law because Carol and Tom are getting married. Então aqui ele está comentando sobre a irmã de Peter, que se chama Carol, o nome dela é Carol. E ele está descrevendo sobre a situação que a Carol, juntamente com seu noivo, vão se casar e terão também e fizeram a compra de um flat, de um apartamento. E o Peter foi fazer a visita nesse apartamento no período, no caso, ontem. O que eu quero que vocês façam? Vou dar um tempo para vocês responderem. Vocês vão colocar, organizar os adjetivos possessivos. Lembrando que o adjetivo que corresponde a he, his, they, their, she, her. Vou dar um tempinho para vocês responderem. Pode-se repetir os adjetivos possessivos e a gente já retorna. Observando o nosso exercício, nós teremos que colocar os adjetivos possessivos na ordem correta para que o nosso texto ele faça um sentido. Então nós temos assim, this is Peter, Peter's sister, her name is Carol, her boyfriend's name is Tom. Tom and Carol have got a new flat. Their new flat is in the main street of the town. Peter went to see his sister's flat yesterday. He liked it a lot. Soon, Tom will be his brother-in-law because Carol and Tom are getting married. Então aqui o texto, ele, como eu comentei com vocês, Peter é o irmão de Carol, né? O nome dela é Carol e o namorado dela se chama Tom. Observem que quando a gente está usando os adjetivos possessivos, nós precisamos lembrar a mesma situação que nós tínhamos, por exemplo, com o presente simples. Nós estamos falando para outra pessoa de uma terceira, do Tom, da Carol, do Peter. Então, sempre vai ser trabalhado com a ideia de terceira pessoa. Tom e Carol compraram um apartamento novo. O apartamento deles fica na rua principal da cidade, na Main Street of the Town. Peter foi ver o apartamento da irmã dele, his sister's flat, yesterday, ontem. Ele gostou muito. Em breve, Tom será o cunhado dele, porque Carol e Tom estão se casando.
Observem que aqui nós vamos ter a informação brother-in-law. Brother-in-law quer dizer cunhado. Cada vez que nós tivermos a aquisição de parentesco por casamento, nós vamos ter a expressão in-law. Então, por exemplo, se a gente falar mother-in-law, father-in-law, brother-in-law, nós teremos todas as junções através de casamento. Sogra, sogro, cunhado, son-in-law, genro, daughter-in-law, nora. Então, toda vez que a gente juntar um parentesco com a expressão in-law, nós estamos relacionando a casamento, ok? Agora, continuando o nosso texto, nós vamos continuar com a mesma ideia. And parents are very happy. All friends are going to go to the wedding. Dress is going to be white, suit is going to be very elegant. The wedding is going to be in a church. Father is going to drive her to the church in a big limousine. After the ceremony, they are going to a restaurant to have a meal and huge party with all friends. Então aqui novamente, eles já estão falando, descrevendo o processo do casamento. Né? Então, os parentes estão todos felizes, os amigos também foram convidados, o vestido será branco e o terno será muito elegante. O casamento será na igreja, o pai levará a noiva até a igreja em uma grande limusine e depois da cerimônia eles se encontrarão em um restaurante para o jantar ou a refeição que seja e uma grande festa com todos os amigos. Novamente, o que, que nós vamos fazer? Vamos utilizar os adjetivos possessivos dentro das frases para que o nosso texto continue fazendo um sentido. Temos ali his, their e her. Vou dar um tempo para vocês responderem e a gente já volta. Observando o nosso texto, a segunda parte do nosso texto. Então, como eu disse para vocês, nós vamos utilizar os adjetivos possessivos que estão em destaque nos espaços em branco. Então, nós temos aqui, his and her parents are very happy. All their friends are going to go to the wedding. Her dress is going to be white. His suit is going to be very elegant. The wedding is going to be in a church. Her father is going to drive her to the church in a big limousine. After the ceremony, they are going to a restaurant to have a meal and a huge party with all their friends. Então aqui, como eu disse para vocês, os pais dele e dela estão muito felizes. Todos os amigos deles irão à festa de casamento. O vestido dela será branco e o terno dele será muito elegante. O casamento acontecerá em uma igreja, o pai dela levará para a igreja em uma grande limusine, né? E depois da cerimônia eles irão ao restaurante onde farão a refeição, seja jantar, almoço, enfim, e uma grande festa com todos os amigos deles. Observem que toda vez que nós vamos utilizar adjetivo possessivo, nós teremos um substantivo acompanhado e sempre fazendo relação a pessoa inicial, que no nosso caso é aqui, é a Carol e o Tom, ok? Agora, nós vamos continuar na mesma ideia do exercício, mas com um texto diferente, a mesma situação. Vamos completar com os adjetivos possessivos, com a diferença que aqui nós vamos ter que observar qual é o substantivo que está acompanhando para podermos utilizar o adjetivo possessivo correto. Hi, Jack! How is your new house in Dublin? Brother is in Dublin too.
Name is Ruandad and he's got a small restaurant. Name is Pizza House. Wife is a doctor. Name's Mary. He's got two children. Names are Ella and Tom. So, phone them. Phone number is 01841-2617. Aqui, então, o que eu preciso que vocês observem? Vamos observar que o adjetivo possessivo vai ser preenchido de acordo com o substantivo que está anteriormente. No nosso texto, é um pequeno texto, acredito que uma mensagem ou até mesmo um e-mail, perguntando informações sobre uma determinada pessoa. Então, observem os substantivos que estão acompanhando os espaços para que vocês possam colocar o adjetivo possessivo correto. Vou dar um tempo para vocês responderem e a gente já retorna. Observando o nosso exercício, como eu disse para vocês, o que precisa se tomar cuidado agora? Observar qual é o substantivo que está acompanhando o espaço para podermos fazer o preenchimento correto do adjetivo possessivo. Então observem aqui. Hi Jack, how is your new house in Dublin? My brother is in Dublin too. His name is Rowan Dodd and he's got a small restaurant. It's named Pizza House. His wife is a doctor. Her name's Mary. He's got two children. Their names are Ella and Tom. So, phone them. Their phone number is 01-841-2617. Então aqui a descrição é: Oi Jack, como está sua nova casa em Dublin? Meu irmão está em Dublin também. O nome dele é Rowan Dodd e ele tem um pequeno restaurante. Its name, o nome dele é Pizza House. Por que nós estamos usando its? Porque estamos falando do restaurante. Então, o nome do restaurante é Pizza House. A esposa dele é médica, o nome dela é Mary. Eles têm dois filhos, os nomes deles são ela e Tom. Então, ligue para eles. O telefone deles, ou o número de telefone deles, é 01-841-2617. Então, observe, para nós podermos nos organizar, sempre utilizar o substantivo que está acompanhando o adjetivo. Aí nós vamos ter noção de qual adjetivo possessivo colocar, ok? Agora, let's practice. Vamos praticar. Mesma intenção. O que nós teremos que fazer? Observar o substantivo para preenchermos com o adjetivo possessivo correto. Temos ali my, your, his, her, its, our e their. Lembrando que your pode ser tanto no singular quanto no plural. Então, letra A. Tim's got a mobile phone. Mobile phone is cool. Então, Tim conseguiu um celular novo. O celular é legal. Celular de quem? We're Tess and Johnny. We have just got key. Né? Somos Tess e Johnny. Nós conseguimos as chaves. Então, vou dar um tempinho para vocês responderem esse exercício e a gente já volta. Thank you.
Observando o nosso exercício, vamos adicionar o adjetivo possessivo junto da frase. Então, Tim got a mobile phone. His mobile phone is cool. Tim conseguiu, comprou um celular novo. O celular dele é legal. E no caso da segunda, we're Tess and Johnny, we have just got our key. Então, nós somos Tess e Johnny e acabamos de pegar as nossas chaves. Né? Então, como temos nas duas imagens. Agora, continuando o mesmo precedente, I have a new bicycle because it's birthday today. Eu tenho uma bicicleta nova porque é o aniversário hoje. E na letra D, Peter and Jack like skateboarding. These are skateboards. Então, Peter e Jack gostam do skate, né, do sport skate, e esses são os skates. Utilizando my, your, his, her, its, our, or they, vamos preencher a frase, ok? Vou dar um tempo para vocês responderem e a gente já volta. Observando as nossas frases, na letra C, I have a new bicycle because it's my birthday today. Então, eu tenho uma bicicleta nova porque é meu aniversário hoje. E Peter and Jack like this skateboarding, these are their skateboards. Então, eles gostam do esporte, né, o skateboard, e esses são os skates deles, ok? E aí nós temos mais duas frases. Nancy is a good driver, new car is red, e the giraffe lives in Africa. Neck is very long. Mais um tempinho para vocês colocarem o adjetivo possessivo, lembrando que ele sempre vai acompanhar o substantivo e a gente já volta. Observando as nossas duas frases, né? Nancy is a good driver, her new car is red. Então, Nancy é uma boa motorista e o carro novo dela é vermelho. E por fim, the giraffe lives in Africa, its neck very long. Então, as girafas moram, vivem na África e o pescoço delas, né, dela no caso, é muito longo. Ok? Students, findamos por aqui. Lembrando sempre que adjetivo possessivo vai acompanhar um substantivo e vai indicar que algo pertence a alguém. Ok? See you there and bye bye!